Olá meninas, tudo bem com vocês? Vamos para mais um vídeo hoje no canal, a gente vai esmaltar esta mão com um esmalte maravilhoso. Antes de aplicar a cor do esmalte, eu passei essa base cetim da Colorama, eu só uso essa, e a gente vai passar essa cor maravilhosa da marca Latica. Essa cor é linda, maravilhosa, vocês vão amar, este esmalte é maravilhoso também. É, ele cobre super bem, é uma marca maravilhosa. E aí a gente já inicia passando a nossa primeira camada de esmalte após a base. A única coisa que é um pouquinho é desagradável nesse esmalte é a tampa dele, né? É, é bem diferente do, dos outros esmaltes da, das tampas dos outros esmaltes a gente vem espalhando por toda a unha, ó. Eu passo bem ali também, na pontinha da unha, porque às vezes fica um pouquinho esbranquiçado por causa da lixa. Então, a gente passa também para poder cobrir bem. E também vai durar bastante o esmalte, a gente selando as pontas das unhas. Lembrando que a primeira camada de esmalte não é necessário passar o palito, tá? A palitação a gente faz a partir da segunda camada de esmalte. Não pode passar da segunda camada, tá, gente? Porque se você passa duas camadas, não faz a palitação. E caso a esmaltação receba a terceira camada de esmalte, aí vai ficar muito grosso em volta da cutícula e na hora de passar o palito vai ficar aquela, aquele bolo, né? Então, a partir da segunda já pode passar o palito, tá? E aí agora a gente vai para a segunda camada, lembrando que eu dei pause para poder fazer a esmaltação, né, da primeira camada na outra mão, né? Que foi o tempo desta mão dar um uma secadinha rápida, e agora eu tô voltando com a segunda camada e aí sim começar o meu trabalho de palitação. Venho passando o palito, ó, fazendo o contorno da unha. Para o palito deslizar, o palito deslizar legal, né, na hora da esmaltação, tem todo um processo desde a cutilagem, né? A cutilagem precisa estar perfeita, precisa ter tirado tudo é a cutícula interna, não deixar nada de cutícula, porque se deixar cutícula, na hora de fazer a palitação vai enroscar o palito. E vai começar a sair cutícula. Este palito que eu uso é da Isa Escutelaria. Ele é um palito misto, tá? Onde ele vem o palito junto, onde vocês estão vendo que eu estou utilizando, e a espátula junto. Então eu usava o de madeira antes. E agora eu tô usando apenas esse. Esse palito vocês vão encontrar lá no Instagram da Acert Cosmetics, tá? Eu sempre deixo para vocês nos vídeos, na, na descrição, o Instagram da Acert, que é a empresa que vende. É uma empresa online e eles entregam para todo o Brasil este palito. Faça a minha palitação com cuidado. Quando desfoca, meninas, é porque eu passo a mão por cima da câmera. Então a câmera ela vai focar na onde está primeiro, né? Que é a mão, no caso quando eu passo, né, por cima. Mas acredito que vai dar pra vocês ver bem. Espalho bem o esmalte, tá para ficar uma esmaltação bem lisinha. e eu passo o palito quantas vezes forem necessárias enquanto tiver esmalte escorrendo tem que passar o palito tá e eu não gosto de passar a quantidade certinha de esmalte na unha eu gosto sempre de passar um pouco mais para ficar é, um pouquinho mais na cutícula porque é a minha técnica, tá, gente? Tem pessoas que falam: ah, tem que passar a quantidade certa, não pode desperdiçar esmalte. Eu não consigo trabalhar desse jeito, passando a quantidade certa Certa que falam que tem que ser a quantidade certa. Eu gosto de passar bastante esmalte, tá? Não vai interferir em nada, na durabilidade, não interfere em nada, tá? A cliente sempre volta com o esmalte na mão. Então, eu gosto de fazer assim. E sempre deu certo comigo. E cada manicure tem a sua técnica. Se é desperdício de esmalte, se o esmalte acabar, a gente compra outro, não tem problema. Passo bem o palito. E lembrando vocês também, tá? Que eu sou instrutora de cursos online, tá? Para quem mora bem longe, não pode fazer um curso presencial comigo. Vocês podem fazer o curso online e também estou dando cursos presenciais em algumas cidades. Então eu vou deixar aqui para vocês: o WhatsApp, o meu Instagram. Vocês podem entrar em contato e falar direto comigo, que eu vou estar lá para responder todas vocês. E também não se esqueçam de se inscrever no meu canal, dar joinha neste vídeo, deixar o seu comentário, tá? Ó, vem passando. Só pra frisar para vocês, gente, eu sou uma pessoa muito de boa em questão do meu trabalho, eu não faço correndo, é, eu não tenho aquela aquela coisa de ai, ah, eu preciso fazer em tantos minutos. Não, eu faço devagar, não importa se vai demorar, se vai ser rápido, tá? Eu faço devagar. Agora a gente vem, ó, com a, a limpeza, né? A, o algodão que eu uso é da Apolo. E a acetona que eu uso é da 5, tá? 5 Lutex. Então, na limpeza, a gente vem contornando a unha, né? Com a, o algodão e a acetona, que automaticamente vai limpando. O esmalte escuro, ele tem um pouquinho mais de dificuldade para limpar, né, porque é um esmalte escuro. E este esmalte foi a primeira vez que eu usei este esmalte, tá, gente? Neste vídeo. Eu percebi que ele é super pigmentado. Até falei brincando com a cliente, na hora que você for tirar esse esmalte, porque ela sempre vem sem esmalte fazer as unhas, né? ela tira um dia antes. Eu não sei não se não vai manchar, falei para ela, porque ele é muito pigmentado. Então vocês podem observar durante a limpeza, que eu troco de algodão quase toda hora, né? E eu passo é, mais de uma vez. Eu troco mais de uma vez o algodão é, em cada dedo. Porque ele é super pigmentado e a gente precisa tirar toda a pigmentação em volta da unha da cliente. Não pode deixar a cliente ir embora com a volta dos dedos manchada. Vocês percebem, ó, que eu tô passando ali e tá saindo. Esmalte. Então a gente vem, ó, tirando com todo cuidado para não arrancar o esmalte da unha, ó. Fazendo o contorno. Olhem só que legal. A, a cutícula bem tiradinha. Ficou linda essa esmaltação. Eu amei, amei. Continuo passando, porque às vezes na câmera vocês não conseguem, né, perceber. Mas quando eu estava fazendo a, a limpeza tava um pouquinho avermelhado em volta, então eu tive que fazer bem limpinho. Agora o próximo dedo, aí eu encosto e desço, ó. Vocês viram que não tirar, que não tirou tudo na hora que eu desci. Então eu preciso ir limpando. E é tão gostoso quando a gente vai limpando que a gente vê o contorno da cutícula, como que tá ficando o trabalho da gente. É maravilhoso. Olhem só esse contorno. Eu fiquei apaixonada nesse contorno. Para quem tem dificuldade em fazer o contorno, né, em fazer a limpeza, gente, é, vocês têm que treinar, tá? Tudo é treinamento. É treinamento, tá? No início acontece de estar tá limpando ali, tira o esmalte na lateral, alguma coisa. Até hoje mesmo acontece comigo ainda é isso. Mas a gente tem que estar bem atenta. Se tirar o esmalte na lateral, a gente tem que arrumar, entendeu? Então é, é isso. E aí sempre ro eu rolo o palito para cima rodando ele para cima. E para fora, né? Ao mesmo tempo para fora e vou subindo o palito. Trocando ali ó, o algodão. Essa acetona ela é muito boa, gente, mas muito boa mesmo. Ela não deixa é, em volta do dedo esbranquiçado, tá? Não deixa de jeito nenhum. Até então, esses dias, né? Eu fui usar uma acetona diferente, porque a minha tinha acabado e eu esqueci de comprar. Então, eu usei uma marca, né? Diferente. E eu fui limpar um esmalte branquinho. Gente, ficou super esbranquiçado em volta do dedo assim eu fiquei apavorada porque para tirar foto é horrível né fica esbranquiçado e você por mais que você passa ali acetona você dá passa um pouquinho de água não sai então essa acetona ela é maravilhosa quando a gente vai tirar eu falo acetona mas é o removedor né porque eu já acostumei falar acetona mas é removedor é... e eu super indico este removedor porque para mim é o melhor sai, sai super fácil o esmalte depois Raramente a unha fica manchada com pigmento de esmalte, muito raro. Então, eu super indico pra vocês: ele é um pouquinho mais caro, é mais caro, mais caro do que as outras, os outros removedores, mas vale a pena a gente trabalhar com material de qualidade na outra lateral agora. Olhem só que lindo que tá ficando, gente. Vocês estão gostando? Deixem o um joinha aí pra mim no meu vídeo. Sempre passando com cuidado o palito na hora que a gente vai passar na, na, na lateral, né? Que a gente encaixa o palito e desliza para baixo. encaixo ali e vem devagar descendo até ficar o contorno da, da unha da cliente, né? Olhem só que limpinho. E enquanto tiver pigmento de esmalte eu vou passar o palito, tá gente? Não tem um tempo certo, ai ah, eu preciso fazer rápido, ai ah, ela demora muito para fazer a palitação, não. Eu faço de acordo com a necessidade da cliente. Às vezes o esmalte claro pode é, acabar mais rápido ou o escuro demorar um pouquinho, mas o importante é a gente deixar a cliente com a unha perfeita. Já troquei o algodão. Já está acabando essa esmaltação maravilhosa. Ó, a gente só vem ali contornando, ó, a parte de cima, ó. Ó, encaixando, desci. E agora, eu vou subindo ali pra limpar do outro lado. Olhem que lindo, meninas. falar para vocês aqui tá que a cidade onde eu moro né que eu atendo eu cobro 25 reais só a mão tá incluso decoração incluso francesinha esse é o valor que eu cobro aqui na minha cidade tá eu cobro este valor por este trabalho e as minhas clientes amam elas gostam e isso é o importante. Olhem só essa limpeza fantástica. E a questão do extra brilho, gente. Eu só uso o extra brilho quando o esmalte é sem brilho. Ou quando a esmaltação começa a dar bolinhas, tá? Eu uso só nessa nessa questão é, o extra brilho não é uma regra que é obrigatório né tem que usar não então como esse esmalte ele está com bastante brilho ele é maravilhoso então eu não usei o extra brilho e ele seca rápido também Encaixando e descendo. Não encaixa, desce. Passo ali ainda. Gostaram, meninas, desse esmalte? Gostaram dessa esmaltação, da limpeza? Eu espero que vocês tenham gostado e que de alguma forma tenha ajudado vocês. Ajudado na profissão de vocês, né? Porque sempre é bom a gente ver vídeos, a gente aperfeiçoar, né? O nosso aprendizado. Então, é isso, meninas. Olhem, a esmaltação foi feita, tá? É, aqui o esmalte foi da Latica. Olhem só o resultado. Olhem só a limpeza, como que ficou. Super é, limpinho, o contorno e é isso menina beijos e até mais! Olá meninas, eu sou a Fabi Cardoso, instrutora de cursos online para manicures iniciantes. Se você é manicure iniciante, está iniciando agora a profissão e você quer aprender todas as técnicas de como fazer uma cutilagem perfeita, uma esmaltação perfeita, aprender todos os truques de uma manicure de qualidade, eu convido vocês para estarem adquirindo o meu curso. Neste curso vocês irão aprender tudo isso e além como colocar adesivos sem enrugar na unha. Como preparar as mãos, como preparar os pés, como fazer a cutilagem perfeita, como fazer o branquinho sem manchas, como fazer a inglesinha, são várias dicas, vários vídeos em um curso só. Então, se você tem interesse, você vai clicar no botão abaixo para você se cadastrar. Eu espero vocês na minha área de alunas. Beijos.